A Rádio Rio de Janeiro apresenta Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida. Apresentação, Berenice Lima. Olá, amigos, mais um programa do Memórias de um Suicida, ainda conversando sobre a dona Ivone, essa médium, com o objetivo de estreitarmos os laços com a dona Ivone, absorvendo as suas experiências, a sua visão como pessoa encarnada, médium, mulher, passando pelas doenças do corpo, pelas confusões da vida, né, pelas atribuições da vida, mas ali sempre com a visão do futuro, com a doutrina espírita na prática, fazendo amizade, estudando, divulgando a doutrina espírita. E, mais uma vez, com a nossa amiga Deusa aqui, para falar um pouquinho sobre a experiência que a Deusa teve com a dona Ivone, que a dona Ivone chegou a dar aula lá no Centro Espírita Leon Denis, e a Deusa assistia essas aulas. Era jovenzinha, assistia essas aulas, mas que muitas informações ficaram marcadas aí, e depois o Altivo fez mais comentários. Deusa, muito bem-vinda aí mais uma vez. Ah, eu agradeço, né, Berenice, que é bom falar de coisas boas e de pessoas, gente como a gente. Porque a gente tem a mania de erguer ídolos, né? E o ídolo é interessante, tem até estudo sobre o mito, né? O que traz o ídolo? É aquele que faz algo que ninguém pode fazer. Tá aí, tem até assim, é inimitável, né? Porque você não consegue imitar porque está fora, é sobrenatural. E muitas vezes a visão da mediunidade passa por esse folclore. Quando a gente tem esses médiums simples, inclusive quando ela fala até em determinados livros, que ela não tem coragem de falar sobre psicografia, porque durante o sono físico ela foi levada ali, ela viu, e ela conta lindamente, né? O detalhe do barulhinho da seda, né? O detalhe da roupa, o detalhe disso, que aquilo era presente na memória, na lembrança dela. Então você vê uma verdade que vai entrar assim, em consonância com a verdade de muitos outros médiums. Porque, Berenice, quanto médico é inoperante por causa de determinadas expressões de outros médicos, que acaba atrapalhando. Mediunidade ostensiva, a gente conversa muito isso lá no CELD, né? Inclusive, a gente fez, durante muito tempo, parte da desobsessão de uma sala que chama Sala das Bruxas, porque era a sala de médicos ostensivos, né? E aí a gente conversava muito e passava para outras pessoas. Daí a pessoa assistia assim, mas acontece que não é como Nádia, não é como Lúcia Moreira, não é como Deus, não é como Fátima. Fala as pessoas. Mas a gente colocava assim, olha só, mesmo sendo médium ostensivo, mas não é toda a comunicação que é ostensiva. O problema, às vezes, a gente até conversava, a Lúcia Moreira falava isso, a Nádia fala isso, a gente se acostuma tanto a ter a sensação primeiro e o pensamento depois, que muitas vezes quando vê o pensamento a gente acha que não tem espírito ali. Ô Deus, quando você fala médium ostensivo, o que é isso, esse ostensivo? É. Isso é uma coisa positiva, é uma coisa pro bem, é uma coisa neutra? Qual é o espírito que se aproxima de um médium ostensivo? O que é um médium ostensivo? É o que recebe toda hora? Como é que funciona isso? O que recebe toda hora é médium disciplinado. Né? É médium disciplinado. Quando está lá no Evangelho, que a mediunidade é coisa santa e deve ser exercido santamente, religiosamente, não é místico, não. É porque tem horário, tem dia, tem utilidade. A mediunidade tem que ser produtiva, né? E nada que é produtivo é de qualquer jeito. É sem método, é sem regra, nada, né? Mas vamos colocar a mediunidade ostensiva. É característica, é neutro, né? Então, às vezes eu penso, assim, uma imagem que eu faço, tá? Como se o perispírito da gente irradia, né? Então, o médium ostensivo é como se fosse muito furadinho e ele tem possibilidade de absorver a expressão perispirítica do espírito comunicante.
E aí você é capaz de sentir dor, né? Você é capaz de produzir gestos, às vezes até voz, tudo isso, né? A fisionomia, muitas vezes quem está na direção da reunião fala assim, é impressionante como a fisionomia mudou, né? Às vezes a pessoa é muito feminina e tudo, eu vou até falar de Nádia, né? É uma pessoa muito feminina, então às vezes é um homem com a fisionomia muito dura. Então não é que o batom segue, nada segue, mas a expressão fisionômica muda e a expressão também. Então é a sensação do espírito é muito forte. Se a dor, a gente sente mesmo. Quando o pessoal fala dor é psicológica, daí tem que ter muito cuidado. Quando o doutrinador fala assim, a dor é psíquica. Aí ele fala assim, vai sentar num lugar só, porque dói mesmo, né? Tem uma situação nossa, particular, de um recém-desencarnado. E foi interessante que a gente trabalha de acordo com aquela orientação do André Luiz na obra de obsessão, através do Chico Xavier. Então tem médio de apoio, né? E o médio de apoio passista, a pessoa que estava, ela foi falando assim, ela foi sentindo a uma certa distância que eu fui ficando tão gelada, né? Que ela é uma pessoa muito simples, assim, ai doutora, pelo amor de Deus, ajuda aqui. Eu não posso desencarnar agora, não. Eu vou dar aquilo, né? Quer dizer, a sensação física aparece muito. E assim, o pensamento, o sentimento. Tanto que depois, a lembrança, ela custa. E quase sempre a lembrança vai vindo como? A partir do relato dos outros que vai juntando. É isso, é só isso. Mas é característica, não quer dizer que é mais ou menos confiável do que o intuitivo. Um médio intuitivo seguro, gente, é a intuição que dá de futuro. Então, o médio extensivo, ele é sempre extensivo, não. Vai depender do casamento fluídico com o espírito, eu brinco. Se casar com um é difícil, imagina você ser muito fácil para casar com todos. Então, mas qual é o problema que acontece? E aí, eu estou conversando, porque ele tem conversa entre nós, muita troca, né? Quando você tem, aí vem um pensamento, você fala assim, bem, então o espírito não chegou, aí você fica parado. Mas daqui a pouco a sessão começou, aí aquele mesmo foco de ideia começa a ser falado por outros. Aí você fala assim, ah, então deve estar aí. Mas aí naquele momento, naquele dia, naquela hora, naquela comunicação, é só pensamento que você está passando. Eu até digo, se você quiser mexer com a mão, coçar o braço, você pode mexer com a perna, você pode fazer tudo, é só pensamento passando, né? Então, eu fui saber pelo médico, Alaor é um médico lá de Uberaba, passou por cidade espírita, né? É com Chico Xavier e tudo. E aí alguém falou assim, então Chico Xavier era assim, médium, extremamente mecânico? Eu falei assim, não. Ele era mecânico, semimecânico ou intuitivo, dependendo da necessidade. E nas últimas comunicações, então, você via assim a letra do Chico, né? Já bem trêmula, a letra de um velhinho. Já não tinha mais fluido e condição para aquela mediunidade. Então, gente, a dona Ivone, ela era extremamente honesta em falar. Eu não posso dizer que estava na psicografia, já que essas cenas foram vistas por mim. No desdobramento, no sono físico antes, sem nenhum problema para a credibilidade, que a gente às vezes acha, e há setores espiritualistas que falam isso, que o chamado médium consciente, ele é mais, vamos dizer assim, confiável do que aquele médium consciente. Não é isso, vai depender do seu caráter, né? É a evangelização, o livro dos médiums, papel do médium nas comunicações espíritas, influência moral do médium. É isso que vai dar. Então, Ivone, esse caráter moralizado, né? Essa influência moral é diferente de ser moralista. É diferente. É influência moral íntima, porque às vezes a pessoa é moralista externamente, mas intimamente ela é imoral. É imoral, exatamente. Ela não, é só a embalagem, né? É aquilo que a nossa voz falava, por fora pela viola, por dentro com bamboleias. Então, é o caráter do médium. E a seriedade da Dona Ivone sempre tratou com a dignidade. E depois que ela desencarnou, o Alpino trouxe alguma mensagem dela? Algumas, mas teria uma memorável. Lá no Leandrini, dia de finado, né? Sempre foi, a casa sempre fez isso, um dia de preces para desencarnar. E essas preces, graças à mediunidade de Altivo, de Cidinha e de outros médicos, era um dia de muita consolação para eles. A casa ficava lotada
das pessoas que nunca tinham ido a uma casa espírita aberta. E vinha, por quê? Porque eram comunicações, e naquele momento ao Divo dava 8, 10, 12 comunicações. Uma sessão que começava às 3 horas da tarde, com uma fala de no máximo uma meia hora, essa fala era para ele matar, né? Lida a página do Evangelho, era até dado a página, lida a página do Evangelho, feita a prece, né? Aí a pessoa falava, o expositor lá falava, quase sempre gente da casa, e aí depois as luzes eram apagadas, eram diminuídas, e começavam as comunicações, muitas comunicações. E comunicações, aí é o aspecto legal de gente desconhecida. Tá? Vinha trabalhador da casa, um ou dois, três, mas a maioria era desconhecida da nossa, mas de gente que estava vindo chegar a primeira vez na casa. E as pessoas reconheciam pelo detalhe, pela fala, não era só o nome, né? Que era aquela pessoa mesmo, mas um trabalho de comprovação da imortalidade, tudo isso. E durante esse tempo, alguns companheiros ali, através da psicografia, davam notícias de alguns nomes pedidos ali, né? E era um trabalho que começava nessa hora, mas assim, muitos de nós médicos saímos da casa quase 10 horas da noite, porque era feito um atendimento fraterno. Após esse trabalho, a gente chegava ali, né? E é claro, gente, no meio desses espíritos todos, algum mentor da casa, alguém, dava a comunicação. E determinado 2 de novembro, se eu não me lembro, veio Dona Ivone do Amaral Pereira. E ela veio falar algo que não era só daquele trabalho em si, mas a gente pode levar para o trabalho em geral das caixinhas na casa dos espíritas. Aquela caixinha que a pessoa é prece ou irradiação, exatamente. Tem casa que usa caixa, tem casa que usa caderno, que anota. E a pessoa que anota aquele pedido para fazer prece. Fazer prece para os desencarnados, né? E aí ela colocou o seguinte: os nomes que vocês coloquem, olha que coisa séria, mesmo que estejam nas furnas mais profundas dos desesperos e das trevas, nós, pelo amor e respeito que temos a vocês, a quem colocou, iremos até lá para ver o que pode fazer. Ora, eu escutei essa mensagem com lágrimas e me emociono muito, ainda quando lembro, porque olha só o que é colocar o nome de alguém numa caixinha. Né? E às vezes até por preconceito nosso, julgamento, eu não vou botar o nome de fulano não, porque isso aí está muito ruim, né? E até havia no movimento espírita uma história de não colocar assim que desencarnou, porque espera um tempo para começar a orar e a fazer. É que eu sou espírita velha, né? Eu ouvi muita coisa. O ideal é você botar quando está encarnado, isso. Quando está desencarnado. Desencarnando e desencarnado, né? Aí ela falou isso. E isso abriu um campo para o trabalho no céu de então. Porque quem a gente colocava? Um parente, um amigo, né? A vida de um vizinho, de algo assim, né? Mas aí as pessoas começaram a botar nome de artistas. Olha, só para você ter uma ideia da repercussão desse trabalho, houve no Rio de Janeiro uma situação de um aluno que invadiu uma escola na Zona Oeste. E foi uma chacina, ele foi matando uma de gente, né? Matou muita gente mesmo. E aí aquela notícia foi dada, tudo isso, né? E eu lembro que foi numa quinta-feira aquela informação. Eu lembro que quando eu vi a notícia, olha a influência da Dona Ivone nisso, né? Eu falei assim, eu estava trabalhando, fui numa escola que estava trabalhando, na televisão, lá do recreio. Eu falei, meu Deus, coitado. E aí eu esqueci essa ideia, os colegas olharam assim. Aí um virou, você é de que lado você estava? Eu disse, não. Aí eu saí do banheiro, disfarcei, porque a gente com a Dona Ivone desenvolve essa piedade pelo amor, né? A gente aprende isso, né?
E aí... E sempre lembrando que essa piedade não é conivente, não é aplaudir, né? É até assim a dor que dá pela consequência que a gente sabe que aquele ato vai ter. Né? Então tem que orar porque a consequência é dura, né? E aí, tudo bem. Na sexta-feira, eu fui para o centro, né? E era um trabalho do atendimento espiritual, de obsessão. E a Augusta, era uma amiga, né, que já era desencarnada, ela tinha um trabalho de recolher os nomes que estavam ali, né? Porque no sábado, reunião pública, muita gente, né? E a caixinha naquele momento era pequena, sabe? Então ela foi recolhendo aquelas caixas. Tinha de quinta para sexta. Foram mais de 200 pedidos pelo rapaz. Olha! Então, olha a consequência do esclarecimento e desse trabalho. Então, não importa aonde ele está, mas só do nome ser colocado lá, olha como as pessoas sabiam que haveria um trabalho de socorro para esse rapaz. É isso aí. Sabe? Aí, quando artistas desencarnaram, né? Michael Jackson, alguns artistas, alguns políticos, algumas pessoas assim. Há o hábito de colocar o nome na caixinha, graças a quem? A informação que a Dona Ivone deu. E essa informação ela deu já desencarnada. Já desencarnada, né? Uma mensagem psicofônica através do Aldino, num dia de finados na prece do céu. Então, olha a utilidade que tem isso, né? Até de consolação, né? E, por exemplo, hoje, né? Ou naquela época mesmo, alguém fez algum comentário que ela estava trabalhando junto aos suicidas, junto ao Vale do Suicida, ela continuou com a ligação no mundo espiritual, com esse trabalho de socorro? É mais amplo. Ela trabalha também de socorro, mas é muito mais amplo. Por quê? Teve encontros em que ela deu a comunicação. Então, porque ela, né, gente, ela é, com todo respeito ao sentimento, mas uma acadêmica na doutrina espírita. Ela deu o namorinho, né? Tem certos amigos que, encarnado, eles foram referência no conhecimento espírita. Então, ela patrocina essas questões de estudo, essas questões assim, de divulgação da doutrina, muito à frente disso. Só que ela sempre coloca, e eu não lembro agora qual foi o encontro, mas há um encontro que ela deu a mensagem, né, em que não se, as pessoas não se esquecessem do aspecto consolador da doutrina. Então ela sempre pega esse aspecto, porque, gente, ela usou a doutrina como consoladora para ela. Ela não usou a doutrina só como plataforma de marketing, não foi isso. Ela usou a doutrina como elemento de sustentação para o dia a dia da vida dura. Imagina a dor da consciência. Sabe, enquanto suicida e fazendo com as questões todas. A renúncia, né? Eu não sei se você já falou, vai falar, do grande amor, né? Da chance de você encontrar o grande amor, a gente abrir isso, abrir mão disso. E ela conta com toda a clareza, que alegria. Assim, a vontade era de ir, claro que é de ir, não é humano. É fiel ao conhecimento, à consciência que a doutrina espírita trouxe para ela, né? Essa fidelidade, né? Então, é claro, que chega lá no plano espiritual, amplia, né? Porque quanto mais possibilidade tem, maior é a abrangência de trabalho, né? Então, diante da divulgação, diante da fidelidade, uma divulgação que não é uma divulgação fria da doutrina espírita. Não é só conceitual. É uma divulgação que leva ao entendimento, né? A gente vê até, gente, lá no Leonel, temos estudo da obra do Leonel Ivone, né? Assim, quando você estuda romance, como é que vai estudar romance para quê? Vai estudar romance porque tem ali o conhecimento muito bom, né? Mas você observa na escrita da Leonel Ivone sempre a piedade. É um espírito que precisou de muita piedade, exatamente, né? Reconheceu o valor, né, de terem sido piedosos com isso, ela. Exato. Misericórdia, né? Aprendeu. Porque às vezes o orgulho não deixa a pessoa aprender. Não, não deixa. E leva até a instigar o leitor, né? A uma posição de raiva, de crueldade. Ela não faz isso. É verdade. Mesmo apresentando às vezes fatos, quadros assim.
terríveis, né? De maldade, de crueldade, mas ela sempre vai no outro lado. E aí eu fico até pensando agora na conversa, né? O quanto ela conhece o psiquismo humano. É porque ela é uma pessoa que ela entrou num processo de autoconhecimento tão profundo, e conhecendo a si própria fica mais fácil conhecer a todos. Para todos, né? Você vendo no próprio Memórias, há um trecho que ela fala da alma do suicida reencarnado, né? Que é um inadaptado, né? É alguém que tem estranhamento. E é interessante que uma vez falando isso, né? E quando sempre que o tema permite eu falo, algumas mães agradecem. Mas algumas, olha, agora eu entendo esse meu filho, porque que é assim, diferente dos outros, esquisitão. E uma vez eu estudei, uma pessoa média, trabalhando, eu disse, deusa, agora fechou o laço, agora eu estou entendendo. O que é que eu sempre senti isso? Então, isso é para dar o quê? Conforto ao espírito, né? Uhum. Então, é uma alma amiga de Jesus. É verdade. Amiga de Jesus. E ela se disponibiliza, né, Deus? Como o próprio Leão Denis se disponibilizou, ela se disponibiliza. E, por exemplo, né, uma pessoa que está nos ouvindo, que está pensando sobre colocar um término na vida. Exato. Que essa pessoa pode chamar Dona Ivone? Ah, pode, com toda certeza, gente. É de valorização da vida, né? É de suportação, é de coragem. Porque a gente às vezes olha assim, ah, foi um espírito frágilzinho. Não, um espírito com muita coragem. Quantas vezes, todos nós, gente, a gente pode às vezes não querer desistir da vida, mas quer desistir da tarefa espírita, por exemplo. Médios que a gente tem trabalhado muito, conversando sobre a mediunidade, voltar ao trabalho espírita, porque agora eu estou online, né? Eu sempre repito isso, vejo o que eu quero, sinto o que eu quero, fazer o que eu quero, no conforto da minha casa, não gasto mais. Chama a Dona Ivone. Não estou conseguindo voltar para a tarefa, não estou conseguindo a casa, chama a Dona Ivone, porque ela, gente, superou essa dificuldade toda para estar ali fiel a Jesus, a doutrina, mas também ao trabalho. Porque a gente pode ter toda a teoria, mas se o trabalho não nos encantar, tem alguma coisa errada. E o trabalho espírita é o quê? A chance de eu exercitar o que está na teoria. Se isso não me diz respeito, não diz nada para mim, eu estou mal, né? Então eu vou chamar a Dona Ivone e vamos entregar, né, assim, esse conceito. Ah, mas será que é ela que vai lá apanhar? Não, mas você na sua casa espírita tem uma equipe que trata dos desencarnados, né? Então, não tenha receio em colocar aquele nome na caixinha. Ah, mas fez isso, fez aquilo, não julga não, coloca lá. Porque como disse a Dona Ivone, eu tenho certeza que por amor e respeito a nós, eles irão até as mais profundas furnas, aos mais profundos abismos da treva, para ver o que poderá ser feito. E no próprio livro Memórias a gente vê o Espírito Isso. Maria tão abnegado, se disponibilizando para ajudar, né? E olha, mesmo lá no hospital, tem o sanatório, tem alguns lugares que são praticamente determinados assim, até prisões Isso. mesmo, para botar alguns espíritos que não conseguem ainda compreender, e para não se atrapalharem mais ainda, ficam numa reclusão. Mas ficam reclusos numa prisão para benefício deles. É misericórdia, né? Exatamente, misericórdia com eles. E eu acho que quando a gente entender, compreender a dimensão da misericórdia, vai ficar fácil. Até lá, que a gente não consegue compreender ainda, vamos estudando, vamos orando, vamos nos dedicando, e no momento de aperto, pedir socorro a esse espírito. É a Dona Ivone, né? É a Dona Ivone. Que é a Dona Ivone, que é um prazer muito grande falar sobre ela, é um prazer falar com você. Também. E a gente estudando para que estreite esse laço fraterno nosso com a Dona Ivone. E para vocês que ficam aí, muita paz. Muita paz, queridos. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira.
Viver é a única opção. Valorize a vida. A Rádio Rio de Janeiro agora está na palma da sua mão. Baixe gratuitamente o aplicativo da rádio que toda a família pode ouvir. Rádio Rio de Janeiro. Acesse a Play Store ou Apple Store no seu celular e busque Rádio Rio de Janeiro Oficial. No app da Rádio Rio de Janeiro Oficial, você pode ver e ouvir a emissora da fraternidade, saber detalhes da programação da rádio, se inscrever no Clube da Fraternidade e ainda ficar por dentro das novidades da sua Rádio Rio de Janeiro. A Rádio Rio de Janeiro está 24 horas ao seu lado, levando até você os ensinamentos da doutrina cristã e espírita, no rádio, na internet e agora também no seu celular. No app Rádio Rio de Janeiro Oficial. Baixe agora o aplicativo. Acesse Play Store ou Apple Store no seu celular e busque Rádio Rio de Janeiro Oficial. Rádio Rio de Janeiro, há mais de 50 anos, a emissora da fraternidade, cada vez mais perto de você.